meninas, tudo bem? Então hoje eu vim com a segunda parte do vídeo de comprinhas que eu fiz na minha viagem. Então hoje eu vou mostrar alguns acessórios, bolsas e roupa. Então a iluminação tá meio ruim, porque tá muito claro aqui atrás, só que tá muito calor, não tem como ficar com tudo fechado. Mas vai dar pra vocês verem direitinho as coisas. Então eu vou começar pelo que tá aqui do meu lado, que são alguns acessórios. Tem óculos, brinco, colar e... vamos lá então, que eu vou mostrar pra vocês. Eu comprei 6 óculos. Tudo bem que a maioria foi baratinho, então não tem problema. O primeiro óculos que eu comprei foi esse daqui. Ele não tem marca nem nada. Eu comprei na Forever 21. É um óculos ok, tipo, nada demais. Vou pôr pra vocês verem. Vou até ficar sem óculos, né, pra mostrar. Comprei este óculos. Achei ele um óculos super básico, nada demais, mas tava 5 dólares, então eu levei. Comprei... ai, gente, tipo, eu comprei 5 óculos. Teve um que eu comprei no eBay, mas já vou mostrar então. Esse aqui eu comprei no eBay antes de viajar, chegou tipo no dia que eu tava indo viajar. Então na minha cabeça eu comprei ele lá, mas não. Que é assim, ele é maravilhoso, eu tô apaixonada por ele. Ele é meio redondinho assim, ops, redondinho assim. Tem uns detalhezinhos dourados aqui do lado também. Também não tem marca, eu paguei 5 dólares no eBay. Esses dois eu comprei num quiosquinho no Outlet de Orlando. Esse aqui eu vou colocar minha lente de grau. Eu achei um óculos muito bonitinho, assim, meio puxadinho de gatinho. Eu tenho um preto já, ó, nesse mesmo estilo, mas aí eu queria comprar um diferente, ó, que é meio que gatinho. Esse aqui é muito mais, é maior. Eu paguei 10 dólares nesse aqui, que eu adorei. Achei ele lindo, ele é bem cobrinha, ó, cobrinha, ele é bem oncinha. E paguei, nesse mesmo quiosque eu comprei esse aqui, também paguei 10 dólares, que ele é esse pelado prata. É que assim, pra você comprar, pra você pagar 10 dólares em cada um, você tinha que levar 2, senão você pagava 21. Então a gente, né, fazendo sacrifício de pegar mais um, eu peguei esse aqui, que é o espelhado prata. Nunca usei ainda, vamos ver. E comprei 2 Ray-Bans, que era o que eu mais queria, né? Comprei o basicão mesmo, que todo mundo tem, que é o básico pra usar no dia a dia. E comprei de 2 tamanhos diferentes. Esse aqui eu comprei o maior. E eu paguei 140 dólares, eu acho. Foi uma coisa do tipo assim. Comprei esse aqui o maiorzão, que é um dourado normal. Ele fica mais larguinho aqui, ele pega o rosto inteiro praticamente. Eu queria um dourado. Eu amei. Tô cuidando que nem 2 fininhos, ó. Lindo. E o outro que eu tô mais apaixonada de todos é o Ray-Ban branco. Também paguei o mesmo preço, 140 alguma coisa. Que é um Ray-Ban branco. Gente, maravilhoso. Ele é o médio. Esse daqui, que eu também estou apaixonada. E cuido que nem meu neném. Então esses foram os óculos que eu comprei lá. Tá? E agora eu... vamos para os acessórios, que se eu demorar o vídeo vai ficar gigantesco, porque tem muita coisa pra mostrar. Comprei esse brinco também na Forever 21. As minhas roupas são todas da Forever, então é tudo de lá praticamente. São esses brincos. Que eles são umas florzinhas rosa. Bem clarinho, lindo, gente. Apaixonado. Devo ter pago algo em torno de 6 dólares, 5 também. Comprei este brinco também na Forever. Esse aqui tem um preço aqui, eu paguei 4,80. Lindo, lindo, lindo. Ah, é muito bom pra comprar biju. Comprei esse brinco também, que também já tá com preço, que eu paguei 2,80. Esse daqui. Que ele é incrível. E 2 maxi colares. Esse aqui tá com preço aqui também. Pera aí. Esse aqui eu acho que foi 10,80. Ó. Achei muito diferente, bonito. Achei de pedrão, assim, uma coisa mais diferente. E esse outro eu paguei 12,80. Que eu achei super bonito também. Ó. Achei uma cor muito bonita. Eu adorei. Então esses foram os meus acessórios. Passar pra bolsa rapidão.
Teve uma bolsa que eu não achei, que eu usei no final de semana, não faço ideia onde esteja. Comprei essa bolsa na Guess. Bolsinha branca com caramelo, pequenininha assim. E vem a alcinha pra você pôr de lado. Ela é super bonitinha, aqui dentro tem várias repartições, ó. Tem tipo bolsinho, um monte de bolsinho aqui dentro. E assim, eu paguei muito barato em todas as bolsas da Guess, muito. Eu não vou lembrar o precinho certo, mas tipo, deve ter pago 30 dólares, 40 em cada. Então, comprei algumas, muito boa essa, achei linda. Comprei essa aqui também na Guess, tá com valor ainda, eu acho. Paguei 54, ela era 80, ó. Aqui, 80, era 74, eu paguei 54. É uma bolsinha assim, que é uma mochilinha. E você pode abrir ela por aqui, ó, por baixo, tal, e o zíper aqui em cima. Ou você pode abrir ela aqui por trás. Também tem um zíper diferente. E aí você pode deixar ou ela de um ladinho assim, ó. Ou você abre a alça e fica uma mochilinha mesmo com dois negocinhos. É uma bolsa super diferente, aí eu levei porque eu gostei. Quando eu precisar de uma mochilinha eu vou usar. Também comprei essa aqui roxinha da Follow of Lauren Moss. Eu acho que foi. Olá, Flore. É uma bolsa roxinha, pequenininha, de lado, assim, ó, calcinha. Super tranquila, não tem nada de interessante, nada demais. E não sei quanto eu paguei, não lembro. Mas ela, achei uma graça. Tem um detalhe aqui, embaixo de relevo. Gostei muito. Comprei essa que eu estou usando da Guess também. Ó, uma preta cheia de corrente. Era toda tipo acolchoadinha assim. Tô achando linda e comprei a carteira dela também. Já estou usando. Ela é assim. Também é toda acolchoadinha. E a outra bolsa que eu comprei foi na Forever, que eu comprei uma bolsa preta assim com zíper pink. É, pra sair assim, é uma bolsa menorzinha. Mas também nada de interessante. E de sapato, comprei três. Comprei duas botas na Forever. Comprei essa daqui preta, normal, básica, sem nada. Não tinha nenhuma, e aí resolvi levar. Paguei 18 dólares nessa. E agora, essa daqui eu paguei acho que 40 dólares. Eu vi que a Jade, Jade Seba, sei lá como é que é, colocou no canal dela, que ela tava com 50% de desconto. Olha que ódio. Eu fui embora e tudo ficou o dobro de liquidação. Então eu paguei caro, mas mesmo assim paguei mais barato. Essa aqui eu paguei, acho que foi 40, não lembro. Essa daqui tinha preta, tinha vermelha. Eu levei essa porque eu tinha levado a preta. Então tem um salto mais alto, achei ela linda. Isso tá confortável. E por último eu comprei a minha UGG, que, gente, me ajudou muito no frio lá. Comprei nessa cor aqui, a mais clarinha. Comprei a de cano alto, que tem pelinho dentro. Super confortável, meu irmão acha ela horrorosa, mas acho ela muito fofa. E aí comprei a minha, paguei 190 dólares, eu acho. Acho que foi isso. E não tem meu tamanho aqui, mas deve ser provavelmente 8,5 ou 8,9, por aí. Depende do sapato. Agora vamos pra roupa rápido. Comprei duas calças que estão aqui. Uma essa é uma preta normal, ó, calça jeans preta. Só que ela tem os rasgos aqui na perna. Também não tinha nenhuma. Super confortável, mas já tá tipo gigante em mim. Fazer o quê, né? Então eu vou ter que mandar apertar. Porque lá eu comi que nem um porco, então tá tudo bom. Aí eu voltei pra minha rotina, tá tudo lá. Comprei essa calça aqui que ela é... Deixa eu ir pra trás. Ela é saruel, sabe? Com um saquinho aqui embaixo. Essa estampa, ela é bem largona. Achei a estampa linda. Tem um bolso aqui atrás. É linda. Demais. Já usei também. Tô amando. Eu acho que vai chover de novo. Choveu tanto, gente. Que fiquei com tanto medo. Não tenho ideia.
Bom, vou virar aqui que tá tudo aqui atrás. Deixa eu dar um zoom aqui no óculos pra enxergar vocês. Vou dar um zoom pra ficar mais próximo de lá. Comprei essa gola pro frio, assim, né? Tá muito frio lá, então eu comprei essa rosa. Comprei essa aqui, ó, que é tipo um begezinho com uma cintilância. Também gosto de dar duas voltas no percurso. Também comprei... tem mais uma aqui. Essa daqui. Cinza e tipo um rosão. Essa aqui é de uma volta só. E vamos para roupinhas. Isso aqui é um moletomzinho de flor com a manguinha mais curta. Ó, um moletomzinho bem nada demais, mas eu achei fofinho a estampa. Aí que tem o preço, paguei 19 dólares. Eu vou ter que dobrar tudo depois, que eu sei que senão vai demorar muito mais. Comprei esse casaco, tá muito frio lá, eu não levei nada. Comprei esse daqui, ó. Bem basiquinha, com um número... número não, com um B aqui, tem um capuzinho. Também me salvou muito. Deve ter pago em torno de 20, 30 dólares, gente. Por aí. Tudo muito barato lá. Comprei essa malha verde. Limão, que eu amo. Tem cheio de furinho aqui atrás na manga. Não sei se dá pra ver. Tô vendo vários furinhos. Também a manguinha curta. Comprei. Gente, eu comprei tanta coisa que nem cabe no meu armário. Comprei uma malha furadinha também, rosinha. Essa aqui. Essa aqui é a manga já comprida. Ela é bem mais larguinha do que a verde. E também é toda furadinha. Uma delícia também, super fresquinha, aquele dia que não tá muito frio. Comprei essa malha da Polo Flooring, amarela, que eu amo. Ó. É uma malha normal, manga comprida, bem grossinha. E aí aqui o símbolo da Polo é roxo. Achei fofíssimo. Também já usei horrores lá, até aqui, né? Não dá, mó calor. Comprei dois pijamas, esse aqui eu comprei no Walmart. Não, Marte, acho que foi no alguém, não lembro. É um shortinho de Mickey. Bem fresquinho. E uma regatinha com Mickey. Gente, isso aqui deve ser pago tipo 8 dólares em cada. Muito barato. E bem fresquinho, eu tô usando aqui em São Paulo já, porque desse calor que tá, né? Tô jogando tudo aqui no chão, gente. Ai, meu paixão, minha calça de pelinho. Super Homem, ela é azul, rosa e amarela. Gente, que incrível. Uma calça normal. Linda. Super quentinha. Eu quase que eu saí lá com essa calça, porque ela é muito boa. Gente, ela é incrível. E ela fica bem confortável, bem grandona. Eu adoro. Comprei essa regatinha, que eu vou botar look no vlog, que ficou show com ela. Aquela que é bem abertona aqui do lado, pra usar com top, sabe? Apaixonada por mim, eu queria usar assim todos os dias por causa desse calor que tá. Aí comprei esses shorts, um de corinho branco, não sei o preço, porque já tirei tudo. Comprei esses shorts rosinha e branco, ó, listadinho. Super confortável, comprei tipo pra ir pra praia, porque, né, ele é bem curto, assim, não tem as manhas de usar. Mas ele é lindo. Comprei esse shorts preto que tem preço. Paguei 22 dólares. Aqui, ó. Cheio de paetê na frente. Atrás ele é tipo normal. Nada. Lindo também. Comprei um short de cor preto. Com a chiquinha. Super básico também. Lindo. Dá pra fazer vários looks. Meu xodózinho, que eu já usei duas vezes minha saia, com corinho rosa. E aí ela ficou aqui, ó. Linda também de morrer. Comprei esse short saia,
bem apaixonada. 17 dólares. Olha assim, atrás. Atrás ele parece ainda uma sainha. Não é que nem o da Zara que ficou um shorts, tá? Ele é uma sainha atrás também. Muito fofo. Essa saia incrível. Olha pra isso, gente. Paguei 40 dólares. Imagina. Que lá, aqui quanto que ia ser? Ia ser tipo uns 300 reais, vai. Fácil. Paguei 40 dólares. Essa estampa pedida pelo pendurar aqui. Comprei essa aqui também. Ó. Que ela também tem um recortezinho aqui diferente. Super bonita. Paguei 17 dólares. Gente, era fora do normal. Assim, nem experimentava. Eu ia pegando tudo. Aí provava no hotel se ficasse bom. Eu deixava, senão eu ia até lá trocar. Comprei essa camisetona bem grande com número, ó. Fazendo gigantesco. Pra ficar bem comprida. Já que o preço que eu também já usei. Comprei essa coisinha de frio, também uma fofura. Paguei acho que 12 dólares. 12 dólares. A manguinha normal e aqui na frente a renda, ó. Chama Graça. Super bonitinho. Amei essa minha jaqueta. Ela tem um capuzinho cinza. Ela é jeans até aqui. E aí, essa é uma manga de moletom. Gente, eu usei tanto lá. Eu amei. Linda, né? Apaixonada. Comprei esse aqui também pro frio, porque, gente, eu não sei quando eu vou usar esse aqui, mas quando eu for viajar é bom que já tem, né? Esse aqui é bem grandão também de frio, ó. Ele é super quente, gente. Foi o que me salvou lá também. Ele é muito grosso, muito, muito, muito grosso. E eu achei ele lindo, mas não sei quando eu vou usar aqui. Vai saber se faz muito frio um dia, né? Aí eu uso, não sei quando, mas eu uso. E pra terminar, meus vestidos. Gente, fala. Na estampa desse vestido, ele é preto, preto, bege, laranja, eu acho. Acho que é isso. Paguei 32 dólares. Pois é, gente. Olha isso. Ele é tipo de alcinha. E aqui atrás tem um X nas costas. Maravilhoso. Esse aqui eu paguei 12 dólares. Gente, fala que não é possível, né? Super básico também. Aqui ele é transparente em cima. Ele é cinza embaixo. Bem tranquilinho também, mas fofinho. Esse vermelho eu amei. Olha, vermelho é que tem a transparência do lado. Curtinho também. E as costas, olha. Toda vazada. Gente, maravilhoso. Esse aqui acho que não tem preço mais. Não. Mas eu paguei, gente, tudo assim, 20 no máximo. Não. E por último, esse vestido preto e azul. Também é uma gracinha. Olha a estampa dele. E aqui atrás ele é aberto também um pouco nas costas. E ele é lindo de morrer. Eu amei meus vestidos. Ai, gente, que sono. Lindo, né? Então, essa aqui foi minha montoeira de compra, gente. Tô até perdida, porque tem muita coisa que eu comprei. Mas eu falo com essa intenção, então não tem problema. E peço desculpa pela escuridão que tá aqui, mas só assim consegui mostrar pra vocês. Aproveitei que tô com bastante tempo, porque agora eu vou ter que dobrar e guardar tudo. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.